Olha, uma jovem de 24 anos morreu vítima de um acidente de trânsito no residencial Itaipu 2 em Abadia. O motorista envolvido deixou o local sem prestar socorro. E aí a gente vai trazer as informações porque de acordo com a família dessa jovem, as condições ali do loteamento onde o acidente aconteceu eram terríveis, não havia nenhuma infraestrutura. Dá uma olhada na reportagem. A rua 9 com a rua 3, no residencial Itaipu 2, em Abadia de Goiás, não tem nenhum tipo de sinalização. Porém, no chão, ainda tem as marcas da freada da Kombi e logo à frente, onde Adriana Borges, de 25 anos, bateu com a cabeça no meio-fio após ser atropelada na moto em que estava. Não houve nem tempo de socorro. Está sendo muito difícil para a gente, a minha, minha sobrinha está vindo serviço trabalhadeira graças a Deus nossa família somos família pobre humilde mas honesta o acidente foi na última sexta-feira enquanto ela voltava para casa do trabalho no meio da tarde ele vinha mais de 60 por hora e bateu nela de frente ele tinha tinha como ter parado, tinha ter tido atenção sabe Aqui que é uma rua uma rua preferencial onde ela estava vindo e onde o outro rapaz que bateu nela estava vindo é uma rua que tinha que ter um padre, não tem a sinalização na rua. Minha esposa, toda é, certa, com habilitação, moto em dias, é, é complicado. Dona Maria viu quando a batida aconteceu. Eu vi ele desesperado. Ele falando assim, que não tinha culpa, que nunca tinha acontecido isso com ele e que ele tá, que tinha acabado com a vida dele. Os moradores estão muito tristes com a morte da Adriana e pedem que a empresa responsável pelo loteamento. Cumpram com as benfeitorias prometidas pelos quais eles pagaram e não recebem, como sinalização nas ruas, iluminação e uma infinidade de coisas que poderiam evitar acidentes e outros problemas. Quando eu comprei, há três anos atrás, né, disse que no final do ano terminaria toda a infraestrutura, entregava iluminadinho, né, o asfalto. E até hoje não chegou isso para nós. No contrato tá, que tem iluminação. Tem rede de esgoto e, na verdade, não tem nada. Não tem um transporte público. A pessoa sai daqui 5 horas da manhã e não aparece ninguém aqui, entendeu? Para poder estar tá dando a palavra para nós, para ver o que, que eles faz para gente. Simplesmente, a gente não tem resposta e a gente está pedindo socorro. A família da Adriana vai à delegacia de trânsito nesta semana. Quer que o motorista seja punido. Nós quer que a justiça seja feita. E a justiça vai ser feita, porque nada vai trazer ela de volta, né? porque é, é, é chocante para nós justiça, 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 justiça.